Por falar em cinema, quinta-feira é dia de estreias. Pois é, tem o filme Mundo Cão com elenco de primeira e claro que eu fui lá conferir, conversar com o elenco. Cultural de hoje do Leitura Dinâmica com essas duas feras, Adriana Esteves e Babu Santana, o casalzinho protagonista desse filme Mundo Cão. Vocês fazem TV há muito tempo, cinema também. O cinema é diferente, o relacionamento, a convivência, porque a novela acaba sendo uma coisa mais mecânica, tem os horários, tem as pessoas com que você trabalha diretamente. O cinema te dá uma magia, assim, eu acho diferente. Que o cinema você se apaixona e não dá tempo de desapaixonar, porque tão pouquinho tempo, aí você continua com a paixão. Uhum. Eu acho que a TV você apaixona, desapaixona. Apaixona, volta, conhece, encontra. Eu acho que a questão do tratamento também, né? Imagina, você ter que eu pegava os blocos da novela, falei, meu Deus do céu, isso aqui é praticamente longa-metragem por dia. Então, é uma coisa que você tem que chutar, né? Eu até brinco, é meio futebol de salão ali, pá, pá, pá. E já o cinema é um clássico, né? Você se prepara. Tem uma magia, tem um ritual. Pra gente é diferente, é igual assistir na tela do cinema e assistir a novela em casa. Tem que fazer também. Então. E o Marco Jorge falou, às vezes você fica 6 anos no projeto, imagina. E a novela em 6 meses ela se resolveu. Claro, tem uma pré, né, também. Mas, enfim, eu gosto de fazer os dois, porque a televisão te testa como é que você... Como é que é o seu toque de bola rápido e o cinema você se prepara como se vai para um casamento. Então são duas paixões, mais detalhes, né? São duas paixões bacanas. Você tá se defendendo demais, foi você que matou meu cachorro. Eu não preciso me defender, não. A lei tá do meu lado. Depois de 3 dias. Puta que pariu, o cara veio falar de lei pra cima de mim, Cebola. Como é teu nome mesmo, meu amigo? É Santana, cidadão. A gente fala muito no Leitura Dinâmica sobre os bastidores, né? Quantas vezes, vamos pegar uma cena do filme, vocês podem escolher qualquer uma delas, até meio difícil falar desse filme, porque ele tem uma série de surpresas e não dá pra fazer spoiler aqui. Se você puder escolher uma cena, assim, pra falar que teve bastante dificuldade, quantas vezes se grava uma cena? Não, no cinema é bem menos, né? O cinema é menos. E esse tipo de filme, ele foi tão bem desenhado, ensaiado, que a gente fazia poucas vezes de cada cena. Nesse filme tem uma cena que a gente ensaiou muitas vezes e na hora de filmar eu acho que foi de primeira. É uma das cenas que eu mais gosto de nós dois, que é a do... que eles trocam um cigarrinho no quintal. A Isaura veio comentar comigo que os amigos estão combinando de um barzinho sexta-noite. E que a gente vai deixar? Pela minha experiência, o pai que mais diz não é que a menina fica mais dada. Pra mim, pessoalmente, teve uma cena que era muito... A gente saiu de uma externa e foi pra uma locação e foi um deslocamento muito intenso aqui nesse trânsito de São Paulo, né? Então tava tudo muito corrido. E aí era uma cena que eu tinha que chorar. E eu tava numa agitação e quando eu pedi... Fui pedir ajuda da maquiagem pra eu poder chorar. Tem isso também. Né? E aí eu olhei pro meu relógio e tava marcando 28 de maio. E era aniversário da minha mãe, que tinha acabado de completar 57 anos. Então veio na hora uma emoção muito forte, que era muito semelhante ao que eu teria que sentir ali, pelo motivo que eu tava chorando, né? Ô pai, que medo é esse do jogo do Corinthians? Eu quero ir pro jogo do Verdão, pô. Que história é essa de Verdão? Só falta agora meu filho ser porco. Não, mano. Te levo pro jogo do Corinthians. Corinthians é que é coração, mano. É raça, é procedimento. Ô, João, você tem que torcer pro time do pai, mano. Qual foi a sensação de assistir, de ver esse material pronto, trilhado, com a fotografia trabalhada, todas as imagens, edição, e convidar o público, então, justamente por esse ponto que toca a gente? Ah, foi muito lindo. Eu tava com medo, porque eu tava me sentindo muito fragilizado. Eu tinha medo de ver se eu estava conseguindo, era uma coisa tão tênue, era uma coisa que eu nunca fiz, eu estava acostumado a lidar com força e não com fragilidade. Então, quando eu vi, eu fiquei muito emocionado e eu convido todos vocês a se emocionar, a se surpreender, a se divertir com esse longa que a gente fez com tanto carinho, que é o Mundo Cão, dia 17 de março, em todos os cinemas do Brasil. Eu também, morro de orgulho do filme, acho um filmaço. Eu acho que todas as pessoas de várias idades diferentes vão curtir muito o filme. E não dá nem pra classificar. É um drama, mas tem comédia, tem um suspense. Suspense. É. Vai ver que você vai tirar sua Vai ver.
Olha isso. Isso aqui é um tubarão, rapaz.